tem graça. Tem um assunto pra resolver com esse aqui. Todo mundo tem, mas não vale a pena pegarem a gente com isso. É, acaba com isso logo. Se puxar o gatilho, vai passar a vida na cadeia. E quanto você acha que eu tava cumprindo, mané? Isso não assusta a gente. O morcego tá aqui. Não deixe ele chegar perto. Meu capitão Ward, preciso que alguém de dentro que proteja o portal principal. Aqui é o Capitão Borgo. Preciso que alguém no interior da prisão Blackgate proteja o portão principal. Alguém está ouvindo? Obrigado por... Preciso da sua ajuda. O Capitão Gordon está a caminho. Proteja o portão para ele e depois o ajude a fechar este lugar. O Coringa não pode sair daqui. Sim, senhor. Pode deixar. Guarda da prisão 47 para Capitão James Gordon. Quanto tempo até a Black Gate? Cerca de 5 minutos. Vai abrir. Vão estar abertos quando chegar aqui. Senhor, estou ouvindo as informações que vêm de Black Gate. Está tudo bem? Eu deveria perguntar isso a você. Como está se sentindo? Não é todo dia que seu coração é ressuscitado por um desfibrilador. Mas devo dizer que estou muito bem, levando isso em conta. Bom saber. Se sentir uma arritmia, me avise imediatamente. Claro. Mas honestamente, creio que o senhor tenha coisas mais importantes para se preocupar. Alguma coisa está mandando uma forte corrente elétrica para a água. Tem que ter cuidado.
Ei, quase lá. Já dá pra sentir o ar fresco. Melhor. Aqui não. Eu não queria, pai. Antes que ele ache a gente. Você se acha bem apontado, mas você não é. Tem algum hospital aqui perto? Fiquem de boca fechada e de olhos abertos.
Ele pode estar em qualquer lugar. Ah, são muitos lugares para se esconder. Então é assim que vai ser, né? Vamos lá. Vocês podem se apressar. Saibam onde o Coringa está escondido. Você está bem? Qual é a tua? Você quase foi morta. É, acidente de trabalho. Olha, eu sei por que está aqui. Ele está na área das celas. Está esperando você.